Oi, Rosane, salve. Ah, eu tô aqui no cruzeiro. É o mar. É o mar, cruzeiro. Casarão da ilha. A igreja ali de São Sebastião. Igreja de São Sebastião. Olha lá. Serve sem balanço. O vídeo aqui na igreja que já tá no canal, tá, pessoal? Já soltei já o vídeo aqui da igreja no canal. Tá no canal já. É show de bola. Aqui é meio fraco o sinal de internet. Aqui as coisas é meio precário aqui na ilha aqui. Essa casinha aqui o pessoal tira foto, ó. Muito show de bola. Ah, não compartilhei não, Rosane. Pode ficar de boa, não precisa compartilhar não. A barca já tá vindo já pegar a gente. A gente vai sair da ilha. A gente vai parar numa praia que tem casarão. Viu, Rosane? Tem uma praia que tem um casarão. Vamos parar lá. A praia tem um casarão na praia. Então vamos gravar lá. Aqui tem um batalhão de polícia aqui, mas o batalhão de polícia tá caindo aos pedaços.
aqui, ó, vou mostrar pra vocês, ó. Ali, ó. Ali, ó, o batalhão de polícia ali, ó. Parece bem deteriorado, viu? Ali, ó. 33 batalhão de polícia, ó. Ali, ó. 33, ó. Agora tem um casarão aqui, ó. Que é show. Esse daqui tá pintado, tá reformado, ó. Ali, ó. É, tá inteirinho reformado. E aqui, o batalhão de polícia tá meio que em ruínas. É. Duas ilhas ali, ó. Ah, show de bola, né? Reformado, bonitinho, né? Show de bola mesmo. Beleza, pessoal? Tô fechando aqui, tô fechando aqui. Valeu, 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 valeu. Olha, pessoal. Olha que item interessantíssimo. Olha. Espelho de sereia. Olha aqui pra vocês, ó. Olha que show, cara, este item. Olha. A pedra negra ali? E olha as pedras. O verde lá. Todos. Todos? Olha. Olha aqui. E aquela ponte que achou ali. Olha que show de bola, cara. Difícil achar, cara. Olha essa pedra aqui. Aqui, né? Sonho. Maravilhosa, cara. Teve. Como que chama? Ressaca, lá em Batuba. Lá. Ó. Aí acho. Tá porrada, mas não dessa. Acho que aquele. Amei esse espelho aqui, gente, ó. Aqui, ó, espelho de sereia. Qual o nome? Ó. Esse aqui é prego aí. Prego aí? É um artesanato, entendeu? Ah, fazer moqueca. É o bem, fala, ó. Aí, ó. Omelete. Omelete. Show de bola. Gente, de pedra. Falei que come aquilo lá. Olha que show de bola, gente. Aquelas coisas que a gente achou lá, aquele bicho a gente come. É, bem que eu imaginei mesmo. Olha aquela coisa. Fazer omelete, o que mais? Fazemos quieta, vários. Nossa, show de bola, cara. Amei, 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 amei. Eu tava lá na Índia, louco de cima lá. Show de bola, gente. Show de bola. Os artesanatos aqui. Salve, pessoal. Igreja de São Sebastião. Maravilhosa. Olha aí. Olha pra vocês, ó. Templo Sagrado. Jesus Cristo. Olha esse quadro. Olha. Coisa linda. Santo Antônio. Olha que linda a igreja. Aí daqui não pode passar mais, ó. Olha. Vou dar aqui o zoom para vocês verem. Olha lá. São Sebastião. Olha.
Que coisa linda a igreja. Olha, tem mais santos lá, olha. Olha lá em cima, ó. Que show, cara. Ó, dá até pra ir lá em cima, ó. Será que dá pra ir lá em cima? Olha, gente. Olha o tamanho dessa imagem. Linda, linda, linda. Ó, tem mais imagens aqui, ó. Olha, gente, que linda essa imagem. Olha que show, cara. Tem umas imagens aqui que eu não conheço. Essa imagem aqui eu não conhecia, com esse tom de rosa aí. Será que também não conheço? Essa imagem também não conheço. Umas garrafas de licor aqui, ó. Show de bola. Então, porão da igreja. Nossa, mas eu fiquei maravilhado com essa imagem aqui. Maravilhado. Show de bola, pessoal.